Cerca de 1.200 pessoas vão ser treinadas para trabalhar como promotoras da cultura da paz nas escolas mais violentas de Porto Alegre e da região metropolitana. O programa Escola Mais Paz foi lançado hoje. O programa vai acontecer nos 6 territórios que participam do Programa de Oportunidades e Direitos. Cerca de 3 mil jovens estão ligados à iniciativa, que oferece cursos profissionalizantes para combater a evasão e a violência dentro das escolas. A gente tem um centro da juventude em cada bairro que atende jovens de 15 a 24 anos, oferecendo capacitação profissional, apoio psicossocial, arte e cultura e toda uma gama de oportunidades para que eles se desenvolvam em trajetórias que não sejam trajetórias de vulnerabilidade. Professores, funcionários e os próprios alunos vão ser treinados para implantar a metodologia da justiça restaurativa nos conflitos que acontecem dentro do ambiente escolar. O treinamento vai ser feito pela Ajures, uma das pioneiras na mediação de conflitos no país. O resultado que isso nos traz é um resultado de pacificação social, um resultado onde aquilo que o judiciário costumeiramente fornece, que é alguém ganha e alguém perde, se constrói no coletivo. A Secretaria da Saúde e o Centro Estadual de Vigilância em Saúde atualizaram as informações sobre o surto de toxoplasmose em Santa Maria. Conforme o último boletim, são 569 casos confirmados, entre os 1.430 notificados. Destes, 1.103 são considerados suspeitos, 222 foram descartados e 270 ainda necessitam de classificação. Em gestantes, 50 casos foram confirmados. 145 estão em investigação. Já ocorreram 3 óbitos fetais e há 7 casos de toxoplasmose congênita, ou seja, transmitida da mãe para o feto. De acordo com a secretaria, o surto da doença está em remissão. A cada semana que passa, a gente vê mudarem os números, mas são casos relacionados a esses 2 meses. Observando-se a curva da incidência, constata-se que o surto está se autolimitando.